preto também, é. Não fala o burro, não. Eu estou fazendo um guarda de nada. Parece mal. Deixa eu ver.
내가 꽃이 베리네 띠는 논번인데 띠는 티레밍스 이게 몇 띠야 몇 띠가 나니면 너무 하이자 몇 톡 온 되게 우리 마음 되게 I push, very nice, good luck. You're from Africa? I don't know. Gotta get the shoes.
I
I'm going to go to the hospital.